que não sais à noite? Quando todos os rapazes da tua idade estão na rua, com uma camisa, o vinho das calças bem passado e andam à volta das raparigas. Tabataba inteira está na rua. Tabataba está bem vestida. Os rapazes andam à volta das raparigas e as raparigas passaram um dia inteiro a pentear-se e eu... O meu irmão tem as patas cheias de óleo e arranja a mota. Vergonha a minha. Hão de pensar que não sei passar as camisas a ferro. Se de manhã, em vez de montares o motor da mota para voltares a montá-la à noite, me desse a camisa para lavar, o casaco para passar, o botão das calças para cozer, à noite eu não ficaria tão envergonhada quando os teus amigos chegam e perguntam: onde é que ele está, o putabu, o teu irmão, o nosso amigo? Vergonha a minha. Está ali no meio do pátio com os cães, os velhas e as galinhas, com o esfregão velho nojento na mão e arranja a mota. Abaixo do ombro, onde tu estava. Encaracola o cabelo, ou em trança, ou rapa a cabeça. Deixa-te me fazer passar por vergonhas à noite, quando as vizinhas, com aquele ar de lambido, sobretudo a Fato Mata, chegam e perguntam: onde é que ele está, o putabu, o teu irmão? O que é que eu lhes hei de responder? Está no meio do óleo do motor? Cheira a mota velha? Faltam-lhe os botões das calças? Tenho uma vergonha. Deixa-o esfregar. Tira a cabeça do cu dessa mota. Achas que alguém aceitaria montar nisso? Pois elas terem passado o dia inteiro a pentear-se e a arranjar-se. Só te serve para sair. Só te serve para ficar. Eu tenho cara de quê? Eu, com o irmão no meio das velhas, curvado sobre a mota à hora em que toda a gente está lá fora. Eu tenho cara de quê a esta hora, com este calor, quando vias andar por aí com os teus amigos a beber cerveja atrás das lambidas das vizinhas? Tu és a vergonha deste pátio! A minha irmã mais velha é responsável pelo seu irmão. Eu ensinei-te a lavar-te. Também eu te lavei muitas vezes. Dei-te bem, enfiei-te uma alvidade. E agora tens as mãos brancas de cedo. E cheiras às bestas. Sujas-me o vestido só de olhar para ti. Estou farta de ser tua irmã e vou dar-te um estalo. Está na hora, faz calor. Dá-me a tua camisa. Vou pentear-te e borrifar-te com o suado de Paris. Levanta a cabeça, putabu. Uma irmã que tem um irmão que não sai à noite é a risota das vizinhas. Uma irmã que tem um irmão que não é um homem, não é uma mulher. Fora! Vergonha minha, minha humilhação! Corres, ruas de Tabatabá! Vê se és digno de mim! Bebe cerveja e foda as raparigas! Eu não quero andar pelas ruas de Tabatabá. Estão cheias de merda dos cães. Não quero ver cerveja na cantina do mato. Nem sequer está fria e falsificada. Não gosto das vizinhas. Cheiram a gajo. Não gosto como elas se vestem e se penteiam. Prefiro-as de manhã, quando estão a fazer comida. E quando começa a anoitecer, não gosto dos meus amigos. Gosto da minha mota, das minhas patas cheias de óleo e do meu esfregão sujo. Prefiro a minha camisa amarrotada e as minhas calças sem botões. Gosto do velho pátio, dos velhos e das cabras. Uma cabra cheira a cabra, nunca cheira a gaja. Eu quero sentir o meu próprio cheiro, quero escolher a minha sujidade. Agora, deixa em paz os meus amigos e esquece as vizinhas. Não fiques para aí, não preciso de ti. Não me olhes assim como se fosse dar um bem num estalo. Eu já não sou um medrinho, já sou grande demais. Já não andas tuas cavalitas. Vai-te embora, Marmuna. Quando o calor aperta, dá-me vontade de matar. Quem é que tu julgas que és, Pedro Cardoso? Diz conta à tua natureza. Não estou a perguntar do que é que tu gostas. Eu não te estou a perguntar do que é que tens vontade. Até as pedras acasalam entre si, não vais escapar a isso. Mesmo sem vontade, sai na mesma. Senão prego-te uns estalos. E casei a fumar como uma puta no interrogatório. Quem é que te ensinou a fumar sozinho? O homem pode fumar quando está no bar, bebe cerveja e papa as raparigas, mas quem fuma sozinho é um viciado. Onde pensar que te viciei? Onde pensar que não soube ensinar-te nada desta vida? Onde pensar que não soube cumprir os meus deveres de irmã mais velha? E, no entanto, quando eras pequeno, passei muitas noites acordada a dar-te estados, a explicar-te as mulheres, a arranjar-te. Tinhas cara de quem tinha compreendido. Não compreendeste nada. Aos 7 anos fiz-te um desenho no programa da escola. Até deixei que me tocasses para não ficares muito espantada a primeira vez. Expliquei-te bem.
É aqui. É assim. Dentro, fora. É só isso, é simples. O homem, a mulher, a vida. Essa treta toda. Não há mais nada para aprender. Já não há mais nada para ensinar. Tinhas cara de quem tinha compreendido, não compreendeste nada. E agora, à hora em que vies andar atrás das lambidas das vizinhas, estás aí encurvado sobre essa mota, no meio das velhas. Devia ter-te dado mais porrada. Devia ter desconfiado. Devia ter desconfiado que és um viciado. Quando eras pequeno, à hora em que os rapazes peitavam as raparigas nos balneários, tu lembro muito bem. Saltavas para trás dos caminhões e cheiravas os gases de escape. Voltavas para casa a tossir, com dor de cabeça, drogado como um americano. Mas agora já é tarde. Não vale a pena chorar. Ficas aí no teu canto e deixas-me no meu com a minha desonra. Mas no entanto, por favor, és tão bonito. Se tu me deixasses, eu punha tão lindo que as vizinhas até ficavam cinzentas. Sobretudo a Fatumata. Se eu entrançasse o teu cabelo, se eu escurecesse a tua pele com um creme, se eu passasse a ferro à tua camisa, se eu engraxasse os teus sapatos, eu andaria tão orgulhosa pelas ruas de Tabatabá. És só esfregão. Fazes-me chorar. O que é que tu tens contra as vizinhas? Eu sei que elas não são nada de especial, mas elas passaram o dia inteiro a pentear-se, a arranjar-se, a borrifar-se. E agora estão aí, as delambidas, à porta da tua casa, à espera que tu saias. Valem mais do que muitas, enquanto não aparece nada de melhor. Mas pronto, se não gostas das vizinhas, bebe cerveja e depois vai às raparigas. Mas tens de despachar para sair. Tabatabá inteira está na rua. Não tens o direito de me deixar fechada com a minha vergonha! Maimuna, minha irmã, tu já não vales grande coisa. Mas tudo aqui é nada. Tu nem um frango vales. E tu própria? Quem és tu para me vires dizer o que hei de fazer? Em quem me hei de roçar e de quem hei de andar às voltas? Tu és velha e não és casada. Na tua idade, já há muito devias ter arrumado. E servir à mesa um homem velho e esfregar outros negrinhos que não eu. A tua idade já há muito devias ter acasalado. E tu não és nada de nada e tu pregas-me moral. Daqui a nada está tão gasta pelas noites de Tabatabá que nenhum homem razoável há de querer alguma coisa de ti. Agora para de ser jovem! Quanto tempo mais vais levar até parar de ser jovem? Que há de um rapaz com uma irmã mais velha, jovem, mais jovem, que não consegue parar de ser jovem e não se sinta deixar de o ser? Arranja um namorado e deixa-me envelhecer. A esta hora, em vez de estares vestida e perfumada como uma viúva, devias estar em casa de um homem teu, bem rico e bem velho, esfregar-lhe as camisas e cozer-lhe as calças. Mas não. Tu preferes ficar a pentear-te como uma dama. De que vale uma rapariga falar ao irmão mais novo de beber cerveja, traficar nas cantinas do mato e às putas? Os rapazes podem fazer essas coisas, mas as raparigas não têm o direito de falar disso. Tem vergonha, Maimuna, desta tua linguagem, dessa tua solidão? Eu não quero um namorado, eu não quero um marido! O namorado é como o sol. Quanto mais aquece, mais faz deserto à nossa volta. Eu não quero ser como uma planta carnuda no meio de um deserto de pedra. Então porquê que me chateias, Maimuna? Porquê é que tu queres que eu faça aquilo que tu próprio não queres fazer? Bem, vês que não adianta nada no meio da merda das ruas de Tabatabá. Mas e a vida, putão? Tudo o que eu te ensinei. O homem, a mulher, o amor. Essa treta toda. Já não és novo, Putabu, mas também não és velho. Não podes ir contra a tua natureza. Vergonha a nossa. As vizinhas gozam os teus amigos batem à porta. Deixa-me fumar tranquilamente num canto. Tu fazes o que quiseres. Mas sem mulher, Putabu, quem é que vai passar as tuas comidas? Quem é que vai preparar a tua comida quando fores velho? Prepara-me a tua comida. E não quer que ninguém passe as camisas. Dá-me esse trapo, parvalhão. Vou esfregar contigo essa moto no